Estamos começando mais uma edição do programa Marcas e Máquinas Agro. Hoje você vai conferir as últimas novidades em tecnologia e máquinas agrícolas e a preparação das grandes marcas do setor para a Agri Show 2022. Acompanhamos em primeira mão mais um lançamento da John Deere, o projeto Instant Expertise Everywhere, que promete levar o atendimento aos clientes a uma nova interação tecnológica. Faltando apenas 3 dias para a AgriShow, a nossa equipe já está preparada para trazer o melhor em lançamentos de máquinas e implementos agrícolas para você. A Tatu Marquesan e a Sivemasa estarão presentes com grandes novidades em seu portfólio. Acompanhem mais um episódio da série da Jacto Agro que Inspira, o trabalho que pequenos e grandes produtores vêm fazendo em suas lavouras, não só na produtividade, mas também na sustentabilidade. Hoje você confere as iniciativas de manejo sustentáveis da Bom Verde, em Porangaba, São Paulo. Nossa família sempre foi família de agricultores. Nossos avós, né, sempre trabalharam com a terra. Começamos do zero realmente, lógico que com o apoio, né, que a gente pudesse construir tudo isso. A gente tem uma área coberta de 14 mil metros, onde produzimos mais de 7 culturas, 7 diferentes, entre as variedades, aí são quase 20 variedades que a gente produz. Fazemos produtos hidropônicos, produtos convencionais e saladas já prontas para consumo. Desde o início que a gente desenhou o projeto da Bom Verde, a gente pensou em construir ela do modo mais sustentável possível. Desde os recursos que a gente usa, principalmente a água, os materiais que a gente usa, as embalagens que a gente sempre pensa em trabalhar com materiais cada vez mais sustentáveis. A maioria da produção nossa é em hidroponia. Hidroponia é uma técnica de cultivo sem solo. Entre alfaces, rúcula, agrião, almeirão, os temperos, salsa, cebolinha, coentro. Aqui a gente está num plantio de rúcula e no sistema de hidroponia, que é o NFT, que é onde passa uma lâmina d'água na raiz da planta. Se não fosse sistema hidropônico, a gente teria um gasto de água, no mínimo, um 70% a mais, comparado à área que a gente produz aqui em hidroponia. Todo o volume de água fica aqui, então a hidroponia, com essa água concentrada recirculando aqui, ela evita o desperdício, porque no solo você joga por aspersão ou algum sistema nesse sentido e ela vai ser absorvida pelo solo. Aqui não, aqui a planta vai beber a água e vai consumir esse nutriente só o que ela precisa. Nós temos o processo de rastreabilidade, que seria a correta identificação, né, dos setores e também as bancas de plantio para gerar posteriormente o que nós fazemos, que seria contar a história da planta desde a semente até o consumidor final. Toda a informação de adubação, defensivo, a gente consegue rastrear, identificar e gerar o nosso caderno de campo. O
nós também temos uma preocupação muito grande com os resíduos, né, o lixo. Então nós fazemos a separação do lixo orgânico e do lixo reciclável. Nós temos casa, residência aqui, né, no sítio, e também o refeitório. Gostaríamos de fazer muito mais, mas hoje a gente faz essa separação para que a gente possa resolver o problema do lixo orgânico, né, principalmente o resíduo das cozinhas. E a solução encontrada foi a aquisição de um biodigestor simples, né, um biodigestor residencial, mas que nos ajudou muito nessa questão. O biodigestor, ele é alimentado com o resto do lixo orgânico e ele gera dois benefícios praticamente, que é a produção do gás, que pode ser utilizado para a cozinha, e também a produção do biofertilizante, que pode ser utilizado na horta doméstica ali do um dos nossos colaboradores tem uma horta, e também no jardim. Então são as plantas, a gente pode utilizar esse biofertilizante, que ele é muito rico em nutrientes. Sustentabilidade para a gente é cuidar das pessoas e do meio ambiente que a gente trabalha e que a gente convive. No próximo bloco você vai acompanhar o lançamento da John Deere. Não saia daí! Olá, sou Felipe Antonelli, gerente de negócios e serviços da Jacto Next, a área especializada em serviços para a agricultura 4.0 dentro da propriedade. Venho convidar vocês para nos visitarem durante a Agri Show, conhecer todo o nosso portfólio de serviços e também os mais de 15 lançamentos que a Jacto preparou entre máquinas e implementos agrícolas. Nos encontramos lá. Já estamos nos preparando para receber você na próxima Agri Show. A Stara vai estar lá com um stand maravilhoso, repleto de novidades, máquinas agrícolas de ponta e tecnologias muito especiais que vão ajudar você, produtor rural, a produzir cada vez mais e melhor. Esperamos você na próxima Agri Show com aquele atendimento super especial e carinhoso da Stara. Um forte abraço e até lá. Olá, eu sou Assis da GTS do Brasil. Gostaria de convidar a todos vocês, nossos clientes, fornecedores e amigos, a visitarem o AgriShow 2022. Gente, não percam. Vai ter muitas novidades, muita tecnologia. Não percam. Estamos esperando vocês. AgriShow 2022. Cultivar a terra é o primeiro passo para uma colheita de sucesso. Líder no mercado de máquinas e implementos agrícolas, a Tatu Marquesan acompanha o produtor há 75 anos e oferece um portfólio completo de soluções que vão desde o preparo de solo, cultivo, plantio, até a colheita e o transporte da sua produção. Experiência e conhecimento de mercado para que sua safra seja produtiva e rentável. Isso é Tatu Marquesan.
imaginou se conectar com um especialista técnico em qualquer lugar do mundo por meio de realidade aumentada? Essa tecnologia já é possível graças ao novo lançamento da John Deere. O projeto Instant Expertise Everywhere, pioneira no lançamento de smart glasses para manutenção de máquinas de construção no Brasil, a John Deere promete elevar o nível de comunicação entre mecânicos de campo e fábrica a uma nova interação tecnológica. Você vai ver agora em primeira mão a demonstração de um projeto piloto sobre realidade aumentada para atendimento aos clientes da John Deere, que será lançado oficialmente só na Agrishow. E o projeto, intitulado Instant Expertise Everywhere, utiliza essa ferramenta de comunicação, que é um óculos de realidade aumentada, para facilitar o contato entre a fábrica e o técnico no campo. Na prática, os óculos conectam o técnico que está na máquina a um especialista técnico em qualquer lugar do mundo, de maneira que, além da interação por imagens, é possível ainda fazer um fluxo de comunicação. Aqui nós estamos no nosso centro de soluções conectadas, onde todos os nossos equipamentos estão sendo monitorados pelo nosso concessionário e transmitindo informações. Além dos alertas de performance dos equipamentos, a gente está evoluindo nas nossas soluções de pós-vendas, onde a gente está permitindo, para aquelas situações mais complexas, os mecânicos no campo serem assistidos por um técnico especializado do distribuidor e também um técnico especializado da fábrica. O objetivo da John Deere é evoluir com os processos de atendimento aos clientes no campo, reduzindo bastante o tempo de manutenção das máquinas, encurtando distâncias e tornando o trabalho mais eficiente. Maurício, explica pra gente como funciona na prática. Nessa situação, a gente visualiza o equipamento com a falha, com a descrição do que está acontecendo, e o técnico no campo solicitou um apoio de um especialista técnico com uma qualificação especializada. O especialista técnico conecta com o mecânico no campo, faz a transmissão de informações e possibilita com que o mecânico consiga executar a tarefa de manutenção de uma maneira mais expressiva e assertiva. Lembra do especialista técnico que mencionamos lá no começo? Aqui, o Emerson é quem está fazendo a ponte entre o cliente e a marca. É uma ferramenta que ela é bem intuitiva, né? Ela é bem fácil de estar utilizando. O pessoal, ele dá todo o suporte, né? A gente tendo aqui a conectividade do equipamento, a gente consegue estar visualizando diagramas, acessando pontos de vista do pessoal da fábrica para a gente estar fazendo um diagnóstico melhor aqui no equipamento do cliente. Lançamento que você está tendo a oportunidade de ver primeiro no Marcas e Máquinas. Faltam apenas 3 dias para a Agrishow e nós estaremos por lá. Confira no próximo bloco tudo o que preparamos para você. Olá, eu sou Luciana Brambila, da Mahindra Brasil, e quero dar um recado para você, amigo produtor. Para vir no estande da Mahindra na Agrishow de 25 a 29 de abril, em Ribeirão Preto, São Paulo. Você vai conhecer o nosso lançamento 6675F. A gente está esperando você. Olá, pessoal. A Top Consorgoni, mais um ano, está fazendo parte da Agrishow, trazendo mais novidades para o agronegócio brasileiro. Contaremos com vários lançamentos e tecnologias do nosso stand esse ano e esperamos pela presença sua para nos visitar. Até breve! Então nós temos uma missão aí de 20 hectares para plantar em 2 horas. É só pegar e trabalhar. Está aqui a chave, bom trabalho! Um trator hoje com 370 cavalos de potência e uma plantadeira a momento com 28 linhas com espaçamento de 50 centímetros. Motorzão aí, AcoPower, turbo intercooler, baixa rotação e um alto torque. Aqui
deixar o plantio conjunto aqui bem a bem. Estou com 60% já da área pronta. Vamos vencer essa meta aí rápido, rápido. Missão cumprida? Missão cumprida. Os novos tempos vêm para todos e também para a agricultura. É por isso que a Jacto atende o produtor com soluções inovadoras e sustentáveis. São máquinas, tecnologias e também uma nova área de serviços para a agricultura 4.0, sempre oferecendo melhor desempenho e eficiência do preparo do solo à colheita. Vem com a Jacto para a AgriShow e conheça as novidades em produtividade e inovação para a sua próxima safra. Prepare-se. Está chegando a hora de acompanhar outra grande feira, simplesmente uma das mais esperadas do calendário brasileiro, a AgriShow. De 25 a 29 de abril, Ribeirão Preto sedia a maior feira internacional de tecnologia agrícola da América Latina. 5 dias é pouco para conseguir olhar boa parte das atrações. Para você ter uma ideia da dimensão, a feira está distribuída em 520 mil metros quadrados de área e conta com a participação de 800 marcas. A expectativa é que a AgriShow 2022 receba mais de 150 mil visitantes do Brasil e do exterior, e os negócios devem superar a marca obtida na última edição, em 2019, quando atingiu R$ 2,9 bilhões. Se você é um apaixonado por máquinas e implementos agrícolas, programe-se para acompanhar os 5 dias de lançamentos da AgriShow em companhia do Marcas e Máquinas e o Portal Notícias Agrícolas, nosso grande parceiro. Veja em primeira mão as principais novidades tecnológicas do setor através de transmissões ao vivo, stories, reels, além de um material que vamos preparar para você nas próximas edições do programa. Dá só uma olhada nas marcas que você vai ver primeiro aqui: Jato, Mahindra, Stara, Tatu Marquesan, GTS do Brasil, Perkins, Topcon, Sen, Lindsays e Matic. Aproveite já, anota as datas das exibições que você vai ver no Marcas e Máquinas e Notícias Agrícolas. Segunda-feira, Topcon, 2:30 da tarde. Terça-feira, Star, às 10:30, Jato, meio-dia, e Tatu Marquesan, às 2:30 da tarde. Já na quarta-feira, 10:30, você tem encontro marcado com a Mahindra, Lindsays e Matic, ao meio-dia, e às 2:30 da tarde, GTS do Brasil. Na quinta-feira, às 10:30 da manhã, você tem encontro marcado com a Perkins. Então você já sabe, nas próximas edições você acompanha a volta da AgriShow. A Tatu Marquesan, maior empresa do setor de implementos e máquinas agrícolas da América Latina, marca presença na AgriShow. Em sua 27ª edição, o produtor vai encontrar um portfólio completo, desde o preparo de solo, cultivo, plantio, colheita e transporte da sua produção. Se você está precisando renovar as suas máquinas, espera para ver os lançamentos que a marca vai levar para a feira. Além disso, você encontra também a Sivemasa, marca tradicional de implementos agrícolas 100% brasileira com 58 anos de atuação no agronegócio nacional e mundial. Veja uma ampla linha exclusiva de implementos e peças originais para reposição para vários tipos de culturas, como soja, algodão, arroz e também para o setor sucro-alcooleiro. A Tatu Marquesan acompanha o homem do campo há 76 anos. Tatu Marquesan, a marca da terra. Olá, amigos. Rogério da Tatu Marquesan passando por aqui para lembrá-los que o AgriShow está chegando. Não deixe de acompanhar as nossas reportagens no Marcas e Máquinas, sendo que tem muita novidade chegando sobre plantio,
preparo de solo, na Tatu Marquesan, Sivemasa, tem muita, mas muita coisa boa. E novidade quentinha chegando para vocês, porém, vocês vão ter que fazer uma visita no nosso stand, tanto da Tatu quanto da Sivemasa, para conferir todos estes itens que nós estaremos apresentando no AgriShow. Contamos com vocês. Passem por lá, venham tomar um café e conversar com a gente, fazer bons negócios. Obrigado, te esperamos lá. Olá, amigos do Marcas e Máquinas, programa que eu sou super fã. Nós aqui da SEM, uma marca da Caterpillar, estaremos presentes na próxima semana na AgriShow, no stand 17F, o stand da Caterpillar. Venham nos visitar. Olá, pessoal. Após 2 anos de espera, a AgriShow está de volta. E a PEC estará presente mais uma vez, trazendo muitas novidades e inovações tecnológicas para o agronegócio. E para comemorar os 90 anos da Perkins, não deixe de nos visitar em nosso stand. Temos muitas novidades. Perkins, o motor do agronegócio. Nos vemos na AgriShow. Até lá! E você tem mais uma oportunidade para ficar por dentro do universo da mecanização agrícola. A revista Cultivar Máquinas. Além dos test drive exclusivos com diferentes máquinas, você encontra nas suas páginas artigos técnicos sobre regulagem, manutenções e fichas técnicas de lançamentos. Seja um assinante hoje mesmo. A edição impressa chega todo mês na sua casa. Mas você também pode ler no site as publicações dos últimos 15 anos. Revista Cultivar Máquinas. Informação que gera produtividade no campo. O Marcas e Máquinas Agro de hoje vai ficando por aqui. Para rever nossas reportagens é fácil. Basta acessar o canal do programa no YouTube. Você pode também seguir as nossas redes sociais e conferir mais conteúdos exclusivos. Até a próxima sexta-feira!